Deus seja sempre louvado. Amém. Hoje, dia 5 de fevereiro do ano de 2021, mais uma vez o Senhor tem preparado os nossos irmãos amigos em Cristo Jesus, valentes na música, que um dia estarão na pátria dos remidos. Mas aqui na terra, esses músicos têm uma missão. Por onde passo com os seus instrumentos, o nome de Deus é glorificado. Estamos na cidade de Quitandinha, estado do Paraná, uma data muito especial. O Senhor tem preparado de comemorarmos juntos o aniversário do irmão Julião, que está tocando essa maravilhosa tuba. Ele completa mais um ano de vida. E temos a certeza que por muitos e muitos anos ele estará junto de nós, louvando a Deus com o seu instrumento. O adversário já tentou matar esse homem, já colocou um marco sobre ele, mas o poder de Deus e a palavra foi mais forte na vida dele. E hoje, para o nome de Deus ser glorificado, ele permanece de pé, louvando a Deus e glorificando o Senhor nesta terra. Ao acordeão, Deus tem preparado também o nosso irmão Arildo de São José dos Pinhais. No acordeão 2, o nosso irmão Cristiano, da cidade de Curitiba. No trombone, nosso irmão Eliseu, da Fazenda Rio Grande. No saxofone, irmão Marcelo Orlandini, da cidade de Pirim. Irmão Júnior Rodrigues, da cidade de Montemor. E eu, Ramon de Oliveira, na clarineta, na cidade da Lapa. A Deus seja dada toda honra, glória e louvor para todos sempre. Amém.
Eita glória, meu céu na terra.